Eu vou jogar Sonic. Hoje não vai ser um vídeo bom. É, vai ser um vídeo normal, só que vai ser de Sonic. E eu vou estar usando um hack. Putz, deu errado. Ou deu certo? Ah, não, deu errado. Então, fiz o hack perfeitinho. Agora certo, agora é só o botão 4, 1, 2, 6. Agora o próximo botão 0. Boto 1, 9, 9. 2, 1, 2, 4. Pronto, e eu vou escolher essa fase. Pode em qualquer uma, não precisa ser essa especificamente. Uma coisa, esse hacker permite você usar qualquer coisa no jogo. Inclusive, deve ter dois hackers. Um que me transformou no Super Sonic quando eu pego 50 moedas. E o outro, eu sei que eu posso virar qualquer coisa.